Olá, boa noite, bom dia, boa tarde, Chapada Diamantina. Sejam bem-vindos a mais um Papo Covid na Chapada. Dessa vez a gente traz um tema muito importante para a gente e com pessoas super competentes para estar apresentando esse tema, que é contaminação, saúde, conflitos, em especial numa região que é a região de Piatã, e em comunidades quilombolas. Gente, Saúde inicialmente, agradece, né, a TV Unep Seabra por estar aqui com a gente, nos apoiando, nos ajudando, dando as mãos mais uma vez para transmitir. Olá, vocês gente, conseguem me escutar? boa tarde. Aqui, se lá nós estamos com você falhando. Bom dia, boa tarde, boa noite, porque esse programa com certeza é assistido nos horários diversos, né? Hoje a gente vai discutir questões que dizem respeito muito ao nosso território, né? E conflitos causados por contaminações diversas, não só de Covid, mas também dela, e saber do quanto a saúde e a contaminação têm a ver com conflitos. O conflito de hoje e a discussão de hoje vai se voltar, portanto, às questões de saúde vinculadas aos processos de encontro das comunidades tradicionais da Chapada Diamantina, em especial da região de Piatã, com diversas atividades econômicas de grande porte, caso específico nessa questão de hoje, da área de mineração. Piatã tem nos dado bem-vinda, Neuzaí, bem-vinda, Kícila de volta. Piatã tem nos dado sustos no Covid, houveram vários picos intensos, saltos gigantescos de 10 vezes a contaminação do Covid, e a gente queria, portanto, dialogar sobre essa situação, sobre esse conflito, em especial com duas das nossas convidadas. O nosso terceiro convidado, por uma questão de dimensão do programa e por uma questão de foco do programa, nós solicitamos que a gente transferisse, ele topou, temos que agradecer ao professor Jairo Amorim por isso. Ele trocou e fará conosco a live do dia 30, já de cara informando que no dia 23, véspera de São João, a gente não pode ter uma live, a não ser que a gente vá fazer uma live de música junina para acalmar o coração, para acolher o coração, porque diante de tantos problemas, a gente precisa, nos momentos que são para a gente importantes em todo o Nordeste, a questão de São João, São Pedro é um momento importante, a gente precisa não reforçar mais ainda as dores que a gente já está passando. Então, no dia 23 a gente não vai ter programa, o programa será dia 30, mas não se preocupem, a gente retorna no dia 30, no dia 7 e volta e continua normalmente. Então, no dia 30 nós estaremos com o professor Jairo Amorim, que estava previsto para este momento, e ele vai falar sobre transmissão de Covid, o que é que ele sabe sobre isso, num trabalho muito importante que está sendo publicado internacionalmente e que, com certeza, é extremamente sensível para uma região que tem entre as suas atividades econômicas o turismo. Hoje, nós vamos abordar outra atividade econômica e os seus conflitos, mineração. Então, eu gostaria de apresentar, saber se Kícila está em condições tecnológicas de se manter, aí eu passo para ela, para que ela possa apresentar as nossas convidadas da live de hoje, Vanúzia Santos e Neuzaí Viana, né, que vão trabalhar sobre a questão do conflito com a mineração das comunidades quilombolas do Mocó e da Bocaina, e que vão também dialogar sobre essas relações com os picos de Covid que estão sendo observados na região da Chapada Diamantina, em especial na região de Piatã.
Kícila, se você puder apresentar nossas convidadas e dar um alô, que foi todo cortado e eu interrompi, está contigo. Estou fazendo um teste aqui para ver se eu consegui voltar e vocês conseguem me escutar. Está tudo bem? Tranquilo, está ótimo. Bom, vou apresentar essas mulheres. Primeiramente, a Neuzaí Viana, pesquisadora em saúde pública da Fundação Oswaldo Cruz, graduada em farmácia e bioquímica pela Universidade Federal da Bahia, com doutorado em ciências. E a Vanúzia Santos, que é professora e membro do movimento SOS Bocaina e Mocol. Então, muito obrigada, mulheres, por estarem aqui com a gente hoje, para essa discussão. Eu as convido para abrir os microfones e dar as suas saudações iniciais, para complementarem essa breve apresentação que eu fiz de vocês. Obrigada, Kícila. Obrigada, professora Marjorie, também pelo convite. Boa tarde a todos, quase boa noite. E dizer que é um prazer estar aqui hoje, poder debater esse tema tão importante que a gente precisa dialogar, né, encontrar soluções. Então, muito, muito obrigada pelo convite. Boa tarde, meninas. Boa tarde a todos. Quero agradecer a Marjorie pelo espaço. E é isso. Muito obrigada por vocês estarem aqui com a gente, mais uma vez, por terem aceito esse convite. A professora Marjorie já fez uma breve apresentação, né, inicial sobre o que a gente vai discutir hoje. Então, eu já começo pedindo para a Vanusa inserir sua apresentação sobre esses conflitos que estão acontecendo em Piatã, né? A gente sabe que as comunidades de Bocaina e Mocó, que ficam na zona rural de Piatã, vem sofrendo com uma série de problemas que são ocasionados pela mineração. Conforme foi apresentado em algumas lives que a gente já acompanhou, né, a exemplo do Congresso Virtual da UFBA e também na Frente Parlamentar Ambiental. Então, a gente gostaria, Vanusa, que você explicasse um pouco para a gente, né, o que está acontecendo em Piatã, qual foi a trajetória desses conflitos e como as comunidades locais estão reagindo à situação. Certo. Daniel vai colocar a apresentação? Certo. Acho que já está sendo inserido. Isso, perfeito. Deixa eu me apresentar direito, né? Eu sou Vanúzia, sou professora, sou do movimento SOS Bocaina e Mocó, sou da Frente Socioambiental de Piatã, sou brigadista e sou moradora da comunidade quilombola de Bocaina. Eu falo que eu sou o resultado da junção de Mocó e Bocaina, porque o meu pai é do Mocó e toda a família, todas as pessoas que moram no Mocó são os parentes do meu pai e todas as pessoas que moram na Bocaina são o pessoal da minha mãe. Então, eu sou a junção dessas duas comunidades. Bocaina, que é a minha comunidade, é uma comunidade quilombola, né? Certificado emitido pela Fundação Palmares. E Bocaina e Mocó, pode passar. Bocaina e Mocó são comunidades rurais do município de Piatã, né? Aqui de um lado da Serra da Santana está a cidade de Piatã, do outro lado da serra está a minha comunidade, que é a Bocaina, e aqui do lado de Bocaina está a comunidade do Mocó, e aqui é onde está instalada a mina Mocó, que é da empresa estrangeira Brasil Airo. Hoje essas comunidades têm mais ou menos 149 famílias, são todos da agricultura familiar. Pode passar. Se a gente vê em linha reta, assim, passando por cima da Serra da Santana, a mina até a sede de Piatã, dá mais ou menos 8,5 km. Como eu disse, né, a minha comunidade, a Bocaina, é uma comunidade quilombola, né? O certificado foi emitido dia 16/5/2013. Pode passando, tá?
Aqui nas comunidades, tanto de Bocaina e Mocó, existem várias manifestações culturais. Uma das manifestações é o Reisado, que acontece do dia 25 de dezembro até dia 6 de janeiro. É onde a gente sai de casa em casa. Hoje é formado por um grupo de jovens. A gente canta reis em todas as casas. E no dia 6 a gente tem um forró na casa de Dona Roxa. Outras comemorações é a festa do Pedro, que acontece em junho. E tem as festas de São João, né? E a encomendação das almas, que é feito pela Dona Roxa. Também tem os benzimentos e essas coisas. Pode passar. Aqui é uma foto do presépio, né? Que a gente faz todo ano. E o pessoal cantando reis no, durante o dia. Pode passando. Como eu disse, né, lá no início, a principal fonte de sustento aqui das comunidades de Bocaina e Mocó é a agricultura familiar, sempre foi. As comunidades têm mais de 200 anos e a agricultura familiar é uma tradição. Foi passado de pai para filho e até alguns anos atrás era isso que a gente sabia fazer. Depois, com todas essas questões aí da mineração, a gente não tinha mais o que plantar, não tinha a terra contaminada, aí a gente teve que procurar outros meios de sobrevivência. Aqui nas comunidades, tem plantação de mandioca, né? A gente faz os derivados, tanto é que tem a casa de farinha, tem a plantação de pequenas, hortaliças, tem a criação de animais, tem a apicultura, tem os derivados de cana-de-açúcar. Pode passar. Aqui a apicultura. Pode passando. Aqui é o mutirão agroecológico. Aqui na comunidade a gente também tem esse mutirão. A Brígida também está sempre com a gente. Pode passando. Aqui é a roça da minha amiga, Catarina. Pode passar. A gente tem criação de animais também, gado, galinha. Pode passar. Até então, a gente vivia lindo, maravilhosamente, cuidando da nossa terra, das nossas vidas, dos nossos animais, com as nossas festas culturais, né? Até que em 2011, foi instalada a mina Mocó, na comunidade do Mocó. Essa mina era de uma outra empresa. Mas aí, em 2014, a Brasil Iron, que é uma empresa estrangeira, uma empresa inglesa, assumiu a mina, né? E começou a aumentar a produção e trazer diversos problemas para as comunidades. A vida da gente nunca mais foi a mesma. Pode passando. Essa mina, além de gerar vários impactos às comunidades, atrapalhar nossa vida, atrapalhar as nossas plantações, ela também não tem como que eu posso dizer, o bom senso de falar com as pessoas da comunidade. A gente tentou vários contatos. No início, eles marcaram uma, duas reuniões, pediram uns 30 dias para resolver as questões que estava apresentando, né? Que é a questão da poeira, da poluição da água. Mas de lá para cá, eles sumiram, nunca mais falaram com a gente. Pode passar. Essa empresa hoje atua com duas autorizações, autorização de pesquisa com guia de utilização. São duas autorizações, né, com portarias diferentes, todas emitidas no mesmo dia. Cada uma é 300 mil toneladas anuais. Só que, pode passar, de acordo com o site deles, né, no próprio site da Brasil Iron, tem a parte de produção, e lá diz que é produzido mais ou menos 120 mil toneladas mensais. Então, eles têm dois guias de autorização, eu penso que soma as duas, né? Posso estar sendo, não sei, que dá pelo menos 600 mil toneladas anuais. Só que a produção deles, eles mesmos afirmam que é 120 mil toneladas, isso sem a licença. Pode passar. Só com guia de autorização. Não tem portaria de lavra. Estão causando todos esses danos só com o alvará de pesquisa e essa guia de utilização. Isso já procuramos em tudo. Eu estou falando com bastante propriedade, porque a gente já entrou no site da ANM, já fizemos pesquisa no site do INEMA e não encontramos nada, só essas duas guias de utilização. Pode passar.
Pode passando. Aqui foi um amigo que fez apontando todos os danos que a mineradora vem causando desde 2014. Pode passar. Esse panfleto a gente distribuiu nas feiras, a gente levou para que as pessoas conhecessem, porque estava acontecendo tudo isso na minha comunidade, a gente sofrendo, e aí tinha pessoas da cidade que não sabia, não tinha ideia. Então a gente, assim, no início a gente tentou vários contatos, né? Com a mineradora, contatos com a prefeitura, mas aí ninguém resolvia nada, então a gente resolveu divulgar. Primeiro a gente fez uma manifestação, né, para ver se conseguia chamar a atenção do povo e dizer que a gente está sofrendo, que a gente estava numa situação complicada. Estava não, a gente está ainda. Aí criamos também uma página no Instagram e começamos a distribuir esses panfletos na cidade para avisar: olha, a comunidade aqui, 18 km, distante da cidade, está sofrendo isso e isso. E uma das queixas aqui mais comum é a questão da poeira. Essa poeira vem de três formas para as comunidades: vem através das explosões, vem através do blitador, que às vezes eles não usam filtro, e do tráfego intenso de caminhões. Pode passar. A questão das explosões, além de lançar grande quantidade de poeira no ar, também às vezes eles não tocam a sirene, eles tocam só quando querem, e assim a sirene é muito baixa. Por exemplo, eles tocam agora, daqui uns 30, 40 minutos que eles estouram a bomba. Então ninguém mais está esperando, porque em 30 minutos você fez tantas coisas, e principalmente os mais velhos, é um susto. As crianças também acaba levando susto, e logo após essa explosão fica uma grande quantidade de poeira no ar. Pode passar. Essa foi uma foto registrada logo após uma explosão. Aqui é. Essa foto foi tirada em janeiro, porque eles passaram o mês de janeiro e fevereiro, os 2 meses inteirinhos, sem usar o filtro. E aí, o que que eles faziam? Eles estavam operando no período da noite para disfarçar essa poeira. Só que não tinha jeito, quando era 5 horas da manhã que a gente acordava, tava todo esse poeirão aí. Esses dias aqui, a gente não tá vendo a poeira do britador. Eu não sei se eles receberam alguma coisa, alguma recomendação, mas é de costume eles operar sem esse filtro. Eu não sei qual que é o problema, né? Se a questão é operar com filtro, por que que não faz um trabalho certo, né? Mas eles têm esse hábito desde o início de operar sem esse bendito filtro, trazendo bastante incômodo para as comunidades. Podem passar. Pode passar. Aqui é uma foto que eu tirei na casa da minha amiga. Quando eu era criança, eu sempre ficava em cima da janela, tomando café e admirando a serra, porque lá atrás tinha uma montanha, agora não tem mais. É, parte da montanha foi destruída, e aí às vezes eu vou para lá tomar café e o que eu consigo ver é só pó. Pode passar. Aqui foi um finalzinho de tarde, onde eles estavam operando sem esse filtro no britador. E aqui embaixo, é que aqui na foto não aparece, mas tem uma casa de uma moça que tem um bebê de 7 meses, gente. É triste. Ontem eu estava conversando com ela e ela disse que a poeira é tão insuportável que ela coloca pano molhado nas frestas da janela, porque o bebezinho acorda 4, 5 horas da manhã e não consegue dormir mais, que ele fica com falta de ar, sabe? E aí eu perguntava até, fui até a casa dela, né, para ver lá. Tem um quarto que tem um forro, mas as demais partes da casa não tem nada. E é muito próximo. Tipo, na hora que estoura a bomba, a poeira vai direto para a casa dela, porque fica bem aqui pertinho, bem do lado. É a moradora mais próxima. E tem um bebê de 7 meses. Pode passar. Aqui é a mineradora operando sem o filtro. Também eu tirei essa foto em fevereiro. Pode passar.
Pode passar. E aí, além dessa poeira vindo das explosões e do britador que opera sem filtro, também tem um tráfego intenso de caminhões. E janeiro e fevereiro a empresa deixou de pagar a terceirizada e eles estavam fazendo esse trajeto, né, sem umectação das vias. E uma das condicionantes do INEMA é que seja feita essa umectação das vias. E aí, dependendo do que for, quando eles não pagam a terceirizada para fazer essa umectação, o tráfego de caminhões continua normalmente, só levantando o poeirão. E quem sofre? As comunidades. Podem passar. Essas poeiras que vêm das explosões, do britador, do tráfego de caminhões, vai parar nas casas. Aqui foi a moradora que enviou, né? Aqui a gente limpa a casa de manhã, chega no fim da tarde, você passa a mão, tá tudo preto de novo. Além de parar nas casas, esse pó pode passar. Também vai parar nos nossos pulmões. Pode passar. Vai parar na nossa roça, no nosso solo. Pode passar. Aí tem as nossas plantações, né? Cheia desse pó de minério, que vem dessas três formas, né? Das explosões, do britador sem filtro e do tráfego de caminhões. Pode passar. Aqui a gente tirou a foto da plantação de couve. Dá para você ver umas gotinhas pretas ali. É orvalho com pó de minério. Pode passar. Aqui a taioba também, que está cheia de pó de minério. Pode passar. E a nossa água, né? Teve até um disse me disse que não estava contaminada, mas está. A gente fez um teste, né? Uma análise com parceria com a UFBA, né? Eu até recebi o relatório dessa pesquisa essa semana, que consta que tem alguns metais pesados na barragem de Bocaina. E na caixa que abastece a comunidade de Mocó constou chumbo. Na nascente do bebedouro também tem uma grande quantidade de chumbo. Pode passar? Essa barragem da comunidade de Bocaina, ela não abastece só a comunidade de Bocaina, ela abastece a comunidade de Bocaina e mais quatro comunidades. Então, não é só a comunidade de Bocaina e Mocó que estão sendo afetadas, as comunidades vizinhas também estão. Pode passar? Aqui, essa foto eu tirei da nascente do bebedouro, né? Estava até conversando com uma amiga um outro dia. O bebedouro tem esse nome porque antigamente todos os rios aqui de Bocaina secava, menos o rio do bebedouro, né? Por isso esse nome. E hoje a nascente está totalmente destruída e o rio está todo assoreado. Pode passar. Aqui eu fiz os pontos onde foi coletado a água, né? Foi da barragem de Bocaina, da nascente do Bebedouro e da represa do Mocó. A gente fez só um teste do solo do Bebedouro. Também apareceu algumas alterações, mas a gente quer fazer mais análise, tanto do solo como da água, para ver se esses resultados, se subiu, se desceu, como que tá. Eu acho que é o certo, né? Fazer com periodicidade. Pode passar. Aqui tem os resultados, dá para ver o resultado do solo do bebedouro, né? Tem alteração aí no arsênio, no bário, cromo, pode passar. Represa do Mocó, percebe aí que tem um pouquinho, tem chumbo, né? Tem fósforo, manganês, aí tem a nascente do bebedouro, tem 0,14 de chumbo, tem alteração nos outros elementos também, e a barragem de Bocaina, pode passar. Além de todas essas questões aí da água, do solo, das plantações, né? Também tem a questão do excesso de ruído. A empresa trabalha 24 horas por dia. Isso quer dizer que no horário da noite, onde a gente estava acostumado a dormir e escutando o sapo, hoje em dia a gente tem que dormir escutando barulho de caminhão dando ré, barulho de máquina operando. Várias pessoas acordam no meio da noite assustado.
Tem até essa mensagem aí foi uma amiga que mandou dizendo que estava passando mal. Isso é bem comum, viu? A gente dorme aí no meio da noite você acorda com barulho. Pode passar. Uma foto que mostra que eles estão operando no período da noite. Pode passar. Além de tudo isso, também tem a questão do abalo nas estruturas das casas das comunidades. São 149 famílias. Se você for de casa em casa, você vai encontrar rachaduras. É muito comum. E as rachaduras estão cada vez maiores, cada vez maiores. As casas mais próximas à mina tem algumas que já caíram. Essa, por exemplo, era de um casal de senhores. A cozinha começou com rachadura, foi aumentando, aumentando. Teve uma hora que eles tiveram que se mudar daí porque não dava mais. Já era questão de vida mesmo. Pode passar? Aí tem um negócio que eu acho que eles fazem de pirraça, porque já tem muito tempo e a gente já falou várias vezes para eles, né? E também é uma das condicionantes da licença do INEMA, né? O ano passado tombou uma carreta aqui perto do Tchau Mainha. E no dia seguinte eles tiraram o caminhão, mas eu acho que esqueceram, né? Eu acho que é isso, né? Vamos pensar que é isso. Esqueceram os restos de minério aqui em cima, próxima à estrada. E lá embaixo tem várias nascentes, e essas nascentes vão parar na represa que abastece comunidade de Bocaina, de Mocó e mais outras comunidades. Então, todas as vezes que chove, todos esses restos de minério aí vai parar na nascente, que vai parar na barragem, que com certeza vão parar no nosso corpo. Pode passar. Aqui tem algumas questões, né, que a gente vem levantando, que eu ainda não entendi o que que aconteceu, por que que essa mineradora continua operando depois de tudo que a gente já fez e depois de tudo que a gente apresentou, tudo que a gente apresentou, né? Tem aí a questão dos danos ambientais e sociais. A outra questão é que não houve consulta prévia. Eu nunca vi um negócio desse. Como que uma empresa desse tamanho não faz consulta prévia? Não houve participação no licenciamento. Não estão cumprindo as condicionantes. Não estão cumprindo. E não tem licença ambiental. Tipo, falta o que mais? O que mais? Falta. Eu não sei. Acho que falta o povo parar de ficar comprando, né? Bom, enfim, pode passar. Aqui foi uma foto, né? Da nossa manifestação, a gente fez uma manifestação em setembro, né? A gente começou aqui na comunidade de Tijuco, né? Que é a saída aqui para a cidade de Piatã. A gente foi recebida assim pelos policiais. Os policiais acabaram pegando as dores da mineradora, pediu para a gente sair, falando que a gente estava atrapalhando, né? O ir e vir das pessoas, que a gente estava infringindo uma lei. Pediram para a gente sair, a gente resistir um pouquinho, eles lançaram bomba na gente. E foi um movimento assim, tinha mais mulheres, eu acho que de 30, 40 pessoas, tinha ali uns 8, 10 homens. E eles começaram a empurrar e lançaram bomba na gente. E a gente pediu para a gente ir para a cidade, e eles acompanharam a gente o tempo todo. A gente rodou pela cidade, tiramos fotos nos principais pontos. A gente só estava avisando, né? Olha, a gente não tá bem, tá acontecendo isso na nossa comunidade. Era só isso, era um movimento pacífico. Mas os policiais acompanharam a gente o tempo todo. E não estava lá para proteger, não, estava para reprimir mesmo, viu? Pode passar. Aqui é uma reportagem que eu peguei que fala sobre a questão da Cefem, né? Andei pesquisando o ano passado, mais ou menos no mês de maio, veio 21 milhões, e de acordo com o site da Transparência, está entrando mais ou menos 2 milhões por mês na prefeitura. Pergunte: que foi feito nas comunidades de Bocaina e Mocó? Ontem a gente teve uma reunião com o prefeito, né? Ele já levou os projetos prontos.
A gente achou que ele ia chegar lá e perguntar, né, qual que era a necessidade da comunidade. Mas, enfim, ele levou alguns projetos prontos. A gente também falou o que que a gente quer, né? O que que precisa ser feito ali para amenizar a situação. E ele fez algumas promessas. E no início do ano, ele fez um postinho lá na comunidade, lá em cima, né? Na Bucânia de Cima. Tem um médico lá atendendo toda semana. E depois a gente começou a reclamar, né, da questão da caixa do Mocó, que estava um descaso, né? A caixa, gente, do Mocó fica do lado da mina. Você olha, você consegue enxergar a mina. Toda essa poeira que eu falei, ela ia direto para a caixa e a lona estava totalmente rasgada. Eu fui junto, eu tirei foto, eu filmei, eu gravei. A lona estava rasgada. E aí, quando a gente olhou o resultado, que tinha chumbo e a lona rasgada e abastece 49 famílias, eu e uns amigos, a gente começou a puxar a lona, assim, sabe? Para tentar, sei lá, cobrir um pouco, mas estava totalmente rasgada. Aí depois, para revolta, alguém foi lá e falou que era mentira da gente, só que é verdade, isso tem tudo registrado. A lona estava rasgada, e ó, há tempos, há tempos, e as comunidades tomando dessa água. Aí, de tanto a gente reclamar e da gente divulgar mesmo, olha, tá uma vergonha essa caixa. Aí trocaram, colocaram tampa de concreto, né? E a gente fica muito agradecida, porque é o que tem que ser feito, né? Só que a gente precisa de análise para ver se continua tendo chumbo lá ou não, né? Porque a estrutura tá linda, tá coberta com uma tampa de concreto, tá lindo, perfeito, maravilhoso. Mas e a água que tá lá dentro, será que tá tratada? Pode passar. Aqui, só para lembrar que são 149 famílias impactadas. E é isso, gente. A gente tem uma página no Instagram, SOS Bocaina e Mocó. Quem quiser seguir, lá tem a nossa petição online. Podem assinar também, vai ajudar demais. E é isso, gente. Podem perguntar. Acho que eu falei muito, né, Marjorie? Meu Deus. O microfone está fechado, Desculpe, o microfone está fechado. Não, de jeito nenhum. Você falou que precisava ser falado no tempo necessário, né? E a gente não só agradece, como já tem perguntas aqui. Mas antes da gente começar com as perguntas, eu queria dar espaço para a doutora Neuzaí Viana falar um pouco. Ela que é especialista em infectologia e farmácia e especialista em problemas de saúde, né, vinculados também às questões de poeira. Eu queria que ela falasse um pouco sobre essa situação, né, que você descreve também, sobre essas contaminações, e explicasse para a gente quais são as possibilidades, quais são os problemas, porque concretamente as soluções vêm do poder público e da mineradora, não tenho nenhuma dúvida. Você pode expor, meus aí, por favor? Muito obrigada pela sua presença aqui, por dedicar uma parte do seu tempo, né? Assim, deixa eu dizer uma coisa, Neuzaí é filha da região, até onde me foi informado, né? Portanto, tem vínculos que dão a ela pertinência da fala, além da questão científica, né? A questão do envolvimento com essa comunidade. Por favor, doutora Nazaré, se a senhora puder falar alguma coisa para a gente. Obrigada, professora. Obrigada aí pela oportunidade de estar nesse debate. Eu queria primeiro. Está tendo acho que é um áudio que está ligado aí. Queria parabenizar a Vanúzia pela apresentação e muito esclarecedora. Eu estou aqui realmente, eu estou muito, muito emocionada. Estou assim, sabe, triste. Eu estou muito impactada. Como a professora Marjorie falou, além de cientista, né, que meu dever de como pesquisadora em saúde pública de abraçar essa situação, tentar investigar e trazer evidências, né, que possam suportar aí as tomadas de decisão. Mas, além disso, é o meu vínculo, né, como nativa mesmo dessa área,
a minha solidariedade com todos que vivem aí e principalmente com essa comunidade. E como foi passado por Vanusa, são 149 famílias. E assim, um processo completamente, né, cheio de lacunas, cheio de lacunas na sua instalação, cheio de lacunas, né, nessa proteção que essa comunidade precisa. Então, eu lamento muito, muito por isso. Eu jamais pensei em minha vida que eu ia estar preocupada com poluição do ar na nossa região. E, né, sabe aquela coisa que quando você sai para estudar, você sempre quer devolver algo para a sua, né, para a sua terra. E assim, eu não via uma coisa direta para devolver para a minha terra, assim, no que eu estudei, no que eu me dediquei. E agora eu sinto isso, né? Essa necessidade mesmo de me voltar para essa questão, porque realmente é muito preocupante. A poluição do ar é algo que tem, assim, uma repercussão. Se a gente for pensar em termos, né, mundiais, a Organização Mundial de Saúde já tinha declarado a poluição do ar como uma ameaça para a saúde pública no século XXI, porque a poluição do ar mata de 7 a 9 milhões de pessoas ao ano. A COVID hoje, os números que a gente tem desde o início da pandemia, que já está aí um ano e meio, mais ou menos, ela está em 3 milhões e 73 né, mil mortes no mundo, 3 milhões. Quer dizer, a poluição do ar todo ano mata no mínimo 7 milhões. Então, poluição do ar é um grave problema de saúde pública, é um problema que traz doenças agudas e doenças crônicas, é um problema que afeta o desenvolvimento de crianças. Quando você me falou aí que a gente tem uma bebê morando próximo à mina e que a bebê sente falta de ar. Gente, eu estou aqui, realmente, sabe? É muito difícil ouvir isso. Porque isso aí compromete, não é só a questão aguda, né? Você pode tratar aquela situação exacerbando sintomas, vai usar broncodilatador, vai usar, né, um anti-inflamatório, vai tratar qualquer questão aguda que a criança venha a ter e ela vai sobrevivendo. Mas acontece que isso compromete o desenvolvimento dos pulmões para a vida inteira. Então, isso compromete déficit cognitivo. Poluição do ar compromete déficit cognitivo. Então, já existem estudos mostrando, né, uma baixa cognição das pessoas que são expostas à poluição do ar. Então, além da gente ter, né, os problemas agudos, como eu acabei de falar, exacerbação de asma, mais problemas ligados à questão respiratória, a gente tem problemas crônicos também, que são provocados pela poluição do ar. Então, dessas doenças, vai desde, né, doenças ligadas ao sistema cardiovascular, né, doença respiratória, câncer, demência, doença neurodegenerativa, doença renal. A gente pode falar aqui, infelizmente, uma série de doenças. Aí, isso depende muito do nível dessa poluição, em que grau está essa poluição. Além da gente saber em que nível, em termos, por exemplo, de partículas que estão presentes no ar, a gente precisa saber também o teor, o que tem dentro dessas partículas. Porque vocês já fizeram aí uma análise na água. Essa análise na água mostra que tem alguns elementos aí, metais, que são preocupantes. Né? É importante a gente saber que os metais, eles têm alguns elementos que são essenciais para o metabolismo. Nosso organismo precisa, por exemplo, de ferro.
mas o ferro em excesso é prejudicial à saúde. O ferro em excesso oxida as células. O ferro em excesso pode também trazer problemas. Então, mesmo o zinco também, que é um elemento essencial. Então, tudo tem que ter dose, é igual medicamento. Você toma um medicamento, numa dose, ele é um tratamento. Se você toma numa dose exagerada, ele vira um veneno. E a pessoa pode morrer por conta de tomar um medicamento numa dose errada. Então, mesmo os elementos essenciais, a gente tem que preocupar. E aqueles elementos, por exemplo, chumbo, cádmio, outros elementos que, né, que a gente reconhece como metais pesados, esses, em hipótese nenhuma, podem entrar no organismo, porque eles vão se acumulando. O que acontece é que eles se acumulam ao longo da vida. Então, a gente não sabe em que dose está sendo ingerida cada dia. E ele está ali presente, né, nas partículas, esses metais vêm junto nas partículas. Uma vez que você ingere essas partículas, eles adentram no organismo, né, pelo sistema cardiovascular, pelo sangue, e aí vai, pelo sangue, ele vai passeando pelo organismo, principalmente em órgãos mais vascularizados, e vai se depositando. Porque o organismo não tem, né, capacidade de metabolizar esses metais, não tem enzima chamada metalase que vai destruir um metal. Então, esses metais, eles se acumulam nas células. E é por isso, né, e uma vez que uma célula ela é danificada ali, se ela, né, não tem aquele reparo, porque a gente sabe que as nossas células, elas estão constantemente, né, elas, uma parte delas morre e vai se renovando. Mas se tiver elementos ali que impedem esse fluxo normal de renovação celular, isso pode trazer doenças cancerígenas mesmo, né? O câncer que a população tanto teme. Então, realmente é muito, muito triste, né, a gente saber que tem essa, que a gente está passando por essa situação. Então, eu estou falando muito, né? Não sei se... qual é o tempo que a gente tem aí para conversar. Pode ficar à vontade. Mas depois, né, a gente pode falar de... Né, depois a gente pode falar da questão, né, de como que a gente pode abordar, já que esse problema, ele existe. Poluição do ar está invisível. Poluição do ar está invisível. A gente tem questões aí que não é só da poluição do ar, questão de ruído. Ruído pode trazer sérios problemas para a saúde. Inclusive, né, problemas de ordem mental. Então, causa primeiro estresse, ansiedade, depressão e por aí vai. Fora que ruído também, já tem estudos mostrando ruído como disruptor endócrino. Imagina, aí você vai pensar assim, como que um barulho pode mudar o metabolismo do seu corpo? Disruptor endócrino é quando vai mexer, né, com as glândulas, que produz aquelas substâncias que o organismo precisa para poder metabolizar bem. Então, quando a gente fala de disruptor endócrino, ele está mexendo naquele metabolismo do seu corpo e aí vai expor o organismo a doenças metabólicas, né? Então, isso também é outro problema. Bom, oi. Por enquanto, não, a internet está estável aqui, então eu vou continuar seguindo. Agradeço, Neuza, aí pelas considerações que deu, né, contextualização com a fala de Vanúzia. A gente normalmente traz as perguntas para o segundo bloco, mas eu vou adiantar aqui a pergunta de Renata, que está endereçada à Vanúzia. Ela começa primeiro expondo que na região de Caetité, ela também sofre com a explosão das mineradoras, né? A comunidade também lida com a mesma situação da região de Bucaina e Mocó. E aí ela pergunta o seguinte, qual a posição da sociedade urbana com relação a esses problemas nas zonas rurais, né, de Bucaina e Mocó? E a prefeitura municipal, que diz a respeito, qual o posicionamento dela?
No início, assim, a gente tinha mais apoio do pessoal da zona rural, né? O pessoal da cidade, eles ficavam meio assim, diferente. Mas agora eu vejo que o pessoal tá entendendo a situação, sabe? Tem muitas pessoas que entende mesmo, sabe? Fala, não, tô com vocês, eu sei que é ruim e tal. E estão com a gente. Inclusive, a gente tem vários parceiros da cidade, assim, que ajuda a gente em diversas coisas. Tem o pessoal também, né? Uns amigos que acompanham a gente desde o início. E hoje já não tem mais tanta resistência, assim, da zona urbana, né? Antes a gente via uma repetição, tipo, de baixo para cima. É interessante. Um discurso, aí alguém de cima chegava na sociedade civil e falava, e aquelas pessoas ficavam repetindo aquele discurso, que nem era deles. E aí, o pessoal do movimento começou a questionar, né? Mas esse discurso é seu? Ou você está ouvindo e está só repetindo? E aí, a partir de questionamentos desse tipo, a gente percebe que hoje a gente já tem mais apoio. Do pessoal da zona urbana, né? Às vezes a pessoa até não aceita muito por falta de conhecimento, né? Então eu acho que tudo tem um diálogo, mas tem que falar mesmo, tem que falar, tem que conversar, tem que levar para reflexão. Não é achar assim que o pessoal, nossa, coitados, olha, estão sofrendo e já vai apoiar. Não, tem uma resistência porque vem um discurso lá de cima, né? Vai trazer progresso, né? Para a cidade, está trazendo dinheiro. E o povo pensa muito no dinheiro. Então, tem que ter um diálogo, tem que levar para o questionamento. É um trabalho desafiador, vamos colocar assim. A questão da prefeitura, a gente está sempre falando para eles as questões. Olha, está acontecendo isso e não pode, são 149 famílias, e a gente vai ficar falando o tempo todo até eles. Todas as conversas assim que a gente tem com o prefeito atual. Ele sempre fala com a gente que vai ajudar, que apoia, que tá do nosso lado. E a gente tá aí, confiante, né? Bom, Pode falar, Sofia. antes que a gente caminhe uma próxima batelada e uma próxima pergunta, né? E eu aí quero me solidarizar com você, que com Vanúzia. Somos parceiras, estamos juntas tentando não só buscar caminhos, mas fazer trabalhos que deem suporte técnico a todas as questões. Mas é difícil, realmente é muito difícil, né, trabalhar com questões que são doenças invisibilizadas, né? São processos de invisibilização, são processos cronificados pela ação humana, só dizendo assim, eu não sei se eu estou falando certo para uma área de saúde, de medicina, né, mas a gente tem problemas sérios de água e de ar vinculados às grandes atividades econômicas, aí no caso de Piatã não é só a mineração, né, mas que no final das contas passam batido, não são levados em conta. E essa questão que vamos dizer, coloca de que acaba sendo, por exemplo, 2 milhões de ingresso em recursos, né, no imposto sobre a mineração, na CEFEM, que é municipal, para um município do tamanho de Piatã, é um recurso significativo, né, que você pode fazer muita coisa legal, mas que você também deve fazer de formas que atenda à sua comunidade e não àquele que está ingressando. Há que haver um equilíbrio. E aqui eu gostaria de deixar isso muito claro, né? Porque algumas pessoas vão lembrar e vão dizer, uma geologia geóloga, eu sou geóloga. E existe uma coisa, duas questões na geologia que são muito batidas e que a gente se prende muito. Uma é a imobilidade locacional. Quando você acha uma mina, a mina não está em outro lugar. Ela está ali. Não adianta que eu não posso mudar. Não é que nem plantio. Plantio é diferente, né? O plantio ele pode ter um solo mais adequado aqui, mas vai ter outro solo tão adequado quanto, ou você pode movimentar ele em outro local e fazer o seu plantio em outro local. Ele não tem imobilidade de ponto. No caso de uma mina, tem. Ferro
Essa é a questão, né? Essa é outra questão. A imobilidade locacional é outra. A outra é a questão geoética, que aí a gente tem que pensar o que é mais importante, o que é mais significativo no sentido da própria sobrevivência e a sobrevivência do homem e dos outros elementos vivos que estão em torno do homem. Não é só o homem que existe no planeta Terra, né? É, existimos nós com vários outros seres vivos, e esses seres vivos também sofrem esse processo. A gente tem belos dados, ou pelo menos dados indicativos, que evitam a discussão de pode estar acontecendo uma contaminação. A gente já tem dado que mostra que está tendo uma contaminação no meio água, no meio sedimento, e provavelmente, se eu pudesse catar a poeira na poeira, né? Mas a gente sabe que isso é ar e água são duas coisas fundamentais para a vida. A gente não pode esquecer, né? 5 minutos sem respirar e eu morri. Alguns dias sem água e eu morro. As pessoas, os seres vivos morrem, eles dependem da água, dependem do ar. Não adianta que disso a gente não vai conseguir achar um substituto. Tecnologicamente, a gente vai ter substituto para tudo, mas para o ar e para a água, dificilmente. Dificilmente. E aí, essa é a expressão da pergunta. Será que a gente precisa desta mina neste local, deste tipo de desenvolvimento neste local, em relação a essas questões que dizem respeito a toda a contaminação do ar, da água e de uma água que não vai ficar parada no bocó e na bocaina, né? Como é a dispersão dessas coisas? São coisas que a gente precisa estudar para agregar importância. Porque, assim, 149 famílias é uma coisa muito difícil, muito dura. Mas eu vou ser mais difícil, mais dura. Quem vai pensar nas 149 famílias, além das 149 famílias? Nós? Como é que o senhor prefeito, como é que a mineração enxerga 149 famílias? Até onde essa preocupação se traduz em um elemento de nós precisamos fazer direito, porque existem formas de fazer direito. E essa era a minha pergunta para você, Vanúzia, e para a Neuzaí, na sequência, por conta dessas coisas da contaminação que a gente falou. Qual é o efeito de beber essa água? Qual é o efeito de respirar este ar diretamente? E como que pode ficar a bioacumulação? Uma coisa que a gente precisa estudar. Mas a pergunta para você seria: como que você está percebendo este apoio e esse suporte? Brígida trabalha aqui com um comentário que me deixou muito preocupada. Brígida Salgado, ela comentou no YouTube assim: o que é mais lamentável é que a comunidade está sendo expulsa de suas terras. Vão empurrando pelos problemas de saúde, inclusive os invisíveis, que não estão vinculados necessariamente à mineração, que ninguém vincula à mineração, nem vincula à agroindústria, com os agrotóxicos. E as pessoas vão vendendo trecho de suas terras para poder cuidar das suas saúdes, e aí vão abandonando, vão se afastando. Como é que você está vendo isso na Bocaina e no Mocó? Como é que isso, se isso está acontecendo já, como está acontecendo? Para que a gente possa discutir essa invisibilização desses efeitos, porque não são efeitos diretos. Tipo assim, a casa cair, rachar, é um efeito muito direto, né? Mas às vezes a doença respiratória, a doença que eu nem sei que está existindo no meu rim, porque eu bebi aquela água e acumulei ao longo do tempo, né? Ela não vai ser indicada como uma doença relativa ao processo mineiro, a não ser que ela esteja muito clara. Normalmente, você vai para outro lugar, você vai para São Paulo, você vai para o Rio, você vai para Lençóis, você vai para Seabra, e as pessoas não conectam o seu lugar com as suas doenças. Como é que fica isso? E como fica essa compra de terra e a expulsão pela invisibilização da saúde ligada aos processos?
que estão acontecendo aí. E, professor, por favor, doutora Neuza, como é que a gente poderia ver isso no processo de acumulação, de forma que, pelo menos, as pessoas que vivem na região saibam quando ficarem doentes? Esta é uma possibilidade de doença ligada à mineração, porque aí eu posso falar com o médico isso, eu posso falar com o sistema de saúde isso, e eu posso, quem sabe, processar a mineração por essa questão. Não é bom, não é suficiente, mas pelo menos a gente pode comprovar que a situação está ocorrendo. E aí, quem vai comentar primeiro? Vanúzia? Está tendo expulsão, Vanúzia? A partir de compra de terras? Pode ser. Tem, com certeza, o tempo todo, eles estão negociando o tempo todo com as pessoas, estão fazendo, como que fala? É pesquisa, né? O tempo todo, na comunidade, nas comunidades vizinhas, todos os dias, já tem até um requerimento no INEMA para uma outra região aqui do lado, que é chamada Mata Escura, né? O INEMA ainda não aprovou, eu acho, né? Por enquanto, lá no site deles, está só o requerimento. E o pessoal da mineração está o tempo todo, em todas as comunidades vizinhas, tentando negociar. Recebi até um e-mail esses dias me oferecendo para fazer uma pesquisa no meu terreno, e é claro que eu não vou aceitar. E eles estão o tempo todo negociando, e a Brígida falou certinho, estão empurrando a gente, seja pela compra dos terrenos, seja pelas pessoas ficando doentes, ou então os moradores ficando desanimados. Já tem em casa, assim, tem os moradores que não aguentaram a pressão, não aguentaram tudo isso. Gente, a gente faz, e está tudo na mesma, não aguento mais. Tem vários moradores que já se mudaram para a cidade, para Piatã. Tem outros que foram embora para São Paulo, porque chegou uma hora que você não... E eu acho que é isso. Esse é o papel deles, sabe? Tá de pirraça o tempo todo, até chegar uma hora que os moradores falam, não dá mais, a gente vai ter que sair. E assim, quem estava lá primeiro? Há mais de 200 anos a gente está, né? E outra questão que você colocou é... Quando morre uma nascente na minha comunidade, será que foi só a minha comunidade que perdeu essa nascente? Será que foi só o meu município que perdeu essa nascente? Não é? E outra questão, quando uma pessoa da minha família fica doente, ai meu Deus do céu, o tio da Vanúzia tá com câncer. Eu vou sofrer, toda a minha família vai sofrer. Mas não é só uma pessoa da Bucânia que está doente. A gente não tem plano de saúde. Se em 149 famílias todo mundo ficar doente, vai sobrecarregar o sistema de saúde. Então, os impactos ali que a gente está sofrendo não vai ficar só ali Bucânia e Mocó. Não vai. A questão da água vai muito mais que isso. Tem pessoas que estão sendo impactadas, mas não sabem. Ah, só os moradores de Bocaina e Mocó estão sofrendo. Ilusão. É pura ilusão. O problema é nosso, é de todo mundo. A questão da água é nossa. É menos uma nascente no mundo. Já pensou todo dia perdendo uma nascente? Será que daqui 10, 20, 30 anos a gente vai ter água para beber? Será que aquele monte de zero, depois do ponto ali na sua conta, vai saciar a sua sede? Não vai. Então, quando eu falo dos impactos, não fica só aqui em Bocaina e Mocó ou nas comunidades vizinhas. Né? Pois é, gente, eu estou aqui pensando, né? A professora Marjorie, né? Que fala, né, Marjorie? Eu estava falando Marjorie. A pronúncia certa do seu nome, professora? Marjorie, mas não se preocupe, Marjorie. Eu sabendo que está falando comigo, eu estou respondendo. Ah, pronto. Mas você tocou aí em tantos pontos que a gente pode conversar aqui, né? E principalmente essa coisa da saúde planetária mesmo. A gente tem que pensar, Vanúzia estava acabando de falar aí, que quem está impactado não é só a população de Bocaina, não são só 149 famílias, né? Só pela questão do ar, a gente já pode
dizer que todo o entorno está sendo impactado. Né? Existem escalas de impacto aí, local, regional e até global. Então, a gente tem que enfrentar esse problema como um problema mesmo de saúde planetária. Essa coisa de interpretar, né, esses danos, a gente, né, pode resgatar. Agora, a gente está tendo muita publicação trazendo essas perspectivas e os antecedentes, né, históricos tal. E o New England, outro dia, publicou um artigo falando, resgatando a maneira clínica de abordar as doenças e lembrando como Hipócrates, né, naquela versão de que a doença ela é interpretada pelo ambiente no entorno que vive, né? Ele falou sobre ares, água e lugares. Então, toda doença ela pode ser interpretada por esses três parâmetros: ares, águas e lugares. Então, como que a gente vai ignorar isso? Aí vem e instala uma mina numa região onde a gente está vendo aí que não teve o licenciamento adequado. E aí, quando a gente vai para a questão do licenciamento, avaliação de impacto à saúde, a gente já tem trabalhado com isso, inclusive eu já organizou até um curso aqui na Fiocruz, trouxemos um professor da Suíça que é expert nisso, e lá eles já fazem essa avaliação de grandes empreendimentos, porque assim, a gente vive no mundo moderno e a gente precisa dos processos. Não adianta a gente pensar também que vai, né, de uma vez por toda banir tudo. O que a gente quer é gerenciamento de risco adequado. A gente quer pensar em questões tradicionais, a gente quer pensar em ancestralidade, a gente quer pensar em situações que preservem diversas questões. Então, para se fazer uma instalação de empreendimento desse, primeiro tem que cumprir essa etapa de avaliação de impacto à saúde. O Ministério da Saúde tem manual para isso. Existe um guia. Se abrir agora na internet aí, colocar avaliação de impacto à saúde, grandes empreendimentos, tem um guia do Ministério da Saúde para isso. Então, quando se fala nessa... além do impacto, né, gerado pela extração, tem todo um impacto ali de instalação, de trazer novos moradores para a região, de trazer novos hábitos, aí vem novas doenças, novos costumes, novas situações que o município precisa abarcar. Então, quando o município recebe, né, esse dinheiro, ele tem que programar uma situação que ele precisa reparar. E, para isso, precisa de um planejamento. Então, o que a gente está vendo aqui nessa situação é que não houve um planejamento adequado para a instalação dessa mina. E a população está sofrendo esses danos e precisa agora gritar, né, pelos quatro pontos. E assim, é muito difícil a gente ouvir isso que você está falando, que as pessoas estão desistindo. A gente vê situações, por exemplo, hoje ligadas à questão de mudanças climáticas, onde a gente já reconhece refugiados do clima. Várias áreas estão sendo desertificadas por conta do mau uso da conservação do solo, por conta das mudanças climáticas, do aquecimento global, da escassez da água. Naturalmente já está acontecendo naturalmente, que eu digo entre aspas, né? Porque é pela questão antropogênica, é pela questão do que o homem está fazendo com o planeta. É a forma como o homem está degradando, é o modelo de desenvolvimento econômico. Então, o que a gente está discutindo agora em saúde planetária é tudo isso. É impacto na saúde, é modelo de desenvolvimento econômico, é política pública, e a gente está engajando diversas áreas de conhecimento para falar sobre a questão da saúde planetária. A gente não está falando só de entender a doença depois que ela está instalada, não. A gente está falando de prevenir essas doenças.
E aí a gente está falando de engajar diversos setores e repensar nesse modelo econômico que a gente vive. A gente está perguntando agora, o que significa prosperar? A situação de prosperidade hoje, ela não deve estar ligada ao PIB. A Ivanusa falou assim, será que esses zeros na conta bancária vai resolver a questão do acesso à água, da água que a pessoa precisa para sobreviver? E a professora Marjorie falou, a gente precisa de água e de ar. Basicamente, são elementos, né, que assim, são essenciais à vida. E se isso não tiver, não vai adiantar zeros na conta, porque não vai resolver. Então, assim, na abordagem que a gente tem trazido sobre essa questão de saúde planetária, a gente está pensando em todas essas questões, inclusive se voltando à questão da ancestralidade, porque a gente precisa mudar costumes, a gente precisa, de uma forma geral, consumir menos, a gente precisa se alimentar de comida de verdade, se alimentar de comida que foi plantada perto da nossa residência. E políticas no mundo inteiro estão fazendo isso, em grandes cidades, criando hortas urbanas, trazendo verde para dentro da cidade. Aí como é que a gente pega agora o campo e assim, comunidades que viveram a vida inteira, que tem uma cultura, como é que a gente vai tirar essa comunidade desse local? Isso é uma questão social muito séria, né? Uma questão, nossa, eu fico aqui realmente, eu fico muito, muito preocupada, acho que a gente precisa agir assim, de imediato. Assim, é um imperativo mesmo, não tem como esperar, né, uma situação dessa. Então, como pesquisadora, eu já me coloquei até à disposição, já falei com uma reunião que a gente teve aí com o do Augusto. Então, e aí a gente, assim, a gente precisa trazer essas evidências, trazer esses números, conhecer de fato o que é que está acontecendo e levar isso para a tomada de decisão, levar isso para o prefeito, levar isso para as pessoas que realmente precisam decidir sobre, né, o gerenciamento dessa mina. O que não pode acontecer é o que está acontecendo, gente. Como é que o mínimo é um filtro? Como é que se trabalha assim um filtro? Como é que, né, assim, a gente está falando de coisas aqui muito, muito elementares, né? Então, eu acho que esse programa é oportuno, essa discussão é muito oportuna e eu acho que a gente precisa se unir para isso. Eu queria até fazer um esclarecimento com a Vanúzia, porque a Brígida, sempre ela, né, chega aqui e diz assim, Geoética, Marjorie, sabemos que existem tecnologias minerárias que poderiam evitar essas poluições. Como podemos exigir dessa empresa que utilize essas tecnologias? E aí isso me suscita a pergunta que eu vou te fazer. Ela fez para mim, não sou eu que estou na live, eu posso responder depois no YouTube, eu respondo aqui, inclusive. Mas eu queria saber o seguinte, quando se fala, a sensação que me fica, e aí eu estou querendo tirar essa dúvida, é que a reivindicação do Mocan, da Mocânia, do Mocó, é essa que a doutora Neuzaí coloca. Ou seja, a gente quer o mínimo, a gente não está nem brigando para vocês pararem, a gente está brigando para vocês fazerem a obrigação de vocês. Evitarem determinadas coisas que são evitáveis. Nós não estamos dizendo saiam daqui, nós estamos dizendo convivam e cuidem para que isso não se torne um problema. E eu precisava ver isso com clareza. O que é que a comunidade do Mocó e da Bocaina quer? Pois é, Marjorie, a nossa exigência desde o início, assim, e é de todas as comunidades, né, as duas comunidades, é isso, é que eles atuem de acordo com as normas, que eles façam o negócio certo. Ninguém está expulsando ou querendo prejudicar a mineradora. A gente só não quer ser prejudicado, né? Existem tantos estudos para que eles atuem de forma correta. Tipo, não é hoje que começou a mineração. Eles não estão engatinhando. A mineração está aí, ó, há muito tempo no Brasil. Tem tudo certinho para eles seguirem.
Sabe, já tem atividade de mineração em outros lugares, sabe que traz impacto, sabe quais os caminhos, os meios, por que que não fazem? É só cumprir as normas, respeitar as condicionantes, está todo mundo feliz, todo mundo certo, né? É só isso. A gente não está falando, olha, sai daqui, a gente não quer vocês. Fique aí, mas trabalhe de forma correta, respeite a gente. Estamos aqui há mais de 200 anos, vocês são visita. Então, trabalhe de acordo com as normas. É isso. Pronto, isso me deixa muito tranquila para dizer a você, Brígida, que legislação tem de penca. Não é uma, não são duas. Tem legislação, tem condicionante, tem critério. O Conselho Regional de Engenharia já esteve aí, tem processos solicitando correções, né? Na legislação mineira, tem orientações nesse sentido. A legislação brasileira é maravilhosa. O problema dela não está no que ela disse, está na verdadeira e concreta aplicação dessas leis. E no atendimento concreto dessas leis. Tá? Nós sabemos que qualquer atividade humana tem que quebrar ovo. A gente não consegue fazer as coisas sem causar nenhum dano. É quase impossível, a não ser que a gente trabalhe no sentido que. Desculpe, meus aí, não vou mais chamar você de doutora, não, eu já estou ficando agoniada. Não, com certeza. Né? No sentido que o Fique à Neusai vontade. traz, que é o de mudar o conceito de desenvolvimento, é de compreender que desenvolver não significa utilizar tudo, ganhar sempre e produzir problema para quem não sou eu, sempre também, ou para quem não tem o domínio, mas que vive naquele lugar. Lá no meio do mundo, enfiado no meio da serra. Ele merece meu respeito, ele merece meu cuidado, e não é porque eu sou uma empresa que isso não deve ser feito. Então, legislação Brígida tem, tá? Equipamento tem. As reclamações que são trazidas pela comunidade se remetem a coisas extremamente simples, tem coisas muito mais graves que a comunidade não está vendo. Que Neuzaí começa a pontuar, mas que não desceu para falar, está na superfície desse processo, né? Que estão vinculadas a todas as atividades que ocorrem na região do Chapada Diamantina, tem seus impactos e tem seus desdobramentos. Agora a gente precisa conversar sobre isso com tranquilidade e exigir que se cumpra a legislação. Na verdade, é só isso. Se a empresa cumprir a legislação, metade das questões das comunidades caem, o que não significa que o problema seja todo resolvido, tá? Mas o que está sendo colocado pela comunidade não é resolvido porque não quer. Ah, pode não ser de hoje para amanhã, de hoje para depois de amanhã, mas pode ser dialogado e pode ser visto. E como disse Neuzaí, 2 milhões por mês dentro de uma prefeitura é dinheiro suficiente. Essa empresa está pagando para o governo municipal consertar as coisas que ela anda fazendo, de uma certa forma. É isso. E o governo municipal, em vez de dizer, vocês vão ter que tomar cuidado e vão ter que respeitar a lei, porque a terra é nossa, está deixando fazer o que queira. É importante saber que o dono da subsuperfície é o país, tá? O dono da mina é o país, mas o dono superficiário tem vários direitos. Aqueles que moram sobre essa superfície têm vários direitos que precisam ser respeitados, tá? Desculpe, mas eu acabei respondendo. Por conta disso, porque essa é uma coisa, quando vocês falam, eu fico sempre com essa sensação que não é a paralisação, é o cuidado, é a convivência cuidadosa, tá? Apesar da convivência cuidadosa não resolver tudo. Deus aí que eu digo. Ela tá aí mordendo a língua, fique à vontade. Mas acho que você tem toda a razão, nós temos uma questão de mudança do
paradigma de sobrevivência sobre o planeta. Mudança de paradigma. Marjorie, é isso aí. A gente tem que pensar que essa mudança de paradigma está acontecendo no mundo inteiro. A gente vive um momento agora, pós-pandemia, que está sendo, né, um alerta, né, de uma... que a gente precisa atuar no movimento de recuperação, recuperação saudável nesse pós-pandemia. Então, assim, será que a pandemia ela não veio exatamente para colocar esse freio na sociedade? Porque a gente viu no momento do lockdown, né, onde todos os processos foram freados, a gente viu o quanto o ambiente ganhou com isso. A gente viu o ar ficar limpo em diversas regiões do planeta, a gente viu os rios, né, a biodiversidade aflorando, as tartarugas voltando a para colocar os ovos aqui na praia da Barra. Então, a gente viu que isso é possível frear o mundo. Né? Só que existe um movimento aí, que é um movimento internacional, fora econômico mundial, já vem com essa discussão pela questão das mudanças climáticas, né, que tem impactado tanto essa questão, essa era que a gente vive do antropoceno, onde esses processos produtivos já extraíram muito da natureza. Isso não é uma conversa de Piatã. Isso é uma conversa do mundo. Nós estamos hoje com as fronteiras planetárias extrapoladas. Já existe modelo, né, o modelo proposto pela economista britânica, da economia Dunant, que fala numa economia circular, exatamente para preservar esses recursos naturais que já estão, essas fronteiras planetárias que estão extrapoladas. Então, eles estão falando em mudanças climáticas, perda de biodiversidade, uso e modificação do solo, fertilização do solo. Está acontecendo desertificação, não consegue mais plantar. Se não consegue plantar, não tem alimento para as pessoas. E então, essa questão de mudança de paradigma é uma questão do mundo inteiro. Então, a gente está discutindo aqui um problema local, mas ele não se reduz apenas, né, a Piatã. Porque a gente pode pensar assim, falar, ah, mas isso não muda, sempre foi assim, né? E vence o capitalismo, e vence os donos do dinheiro, e a comunidade se perde. Não, a gente não tem que pensar assim, a gente tem que pensar que está vivendo num momento de mudança de paradigma. E a gente, o que a gente está dividindo agora é era, né, pós-pandemia. E a gente tem que se engajar nesse movimento de recuperação saudável. Já existe, inclusive, foi feita uma carta que foi assinada por diversos profissionais de saúde do mundo inteiro, inclusive eu assinei essa carta, que foi uma carta encaminhada aos líderes do G20, aos líderes mundiais, que faz as grandes decisões no mundo, e a gente está falando dessa reparação saudável, dessa preservação do meio ambiente para proteger a saúde. Foi uma carta escrita por profissionais de saúde. É um reconhecimento de que o planeta está doente e as pessoas estão adoecendo por conta do planeta doente. Existe um desenvolvimento econômico que não é compatível mais com os recursos naturais que a gente tem. Então, a gente precisa adaptar isso, né? E é isso, a gente está aqui para discutir. É uma questão local, mas eu estou trazendo, né, essa visão global, porque é o que a gente está discutindo no mundo inteiro. Kícela, você não quer passar... Eu sei que a discussão está quente, no YouTube está mais quente ainda, né? Já deu de tudo. Eu estou deixando aqui, porque eu estou vendo um bocado de comentário no chat, então... Né? Mas, assim, a gente precisa fazer a próxima pergunta, porque diz respeito, inclusive, ao tema do programa, que é o papo COVID na Chapada, e que tem questões importantes. Eu vou deixar você conduzir enquanto eu tento discutir aqui, senão... Pode ir lá. Bom, Vanúzia, você falou que a atividade, né, da mineração aí em Piatã é uma atividade de anos, mas acabou apontando, né, alguns eventos, algumas situações
do final de 2020 até o início de abril, mais ou menos, né? Fez alguns apontamentos recorrentes. E aí eu fui catar no portal GeoCovid-19 alguns dados referentes à Covid-19 nesse período, né? Então eu vi que, segundo o portal GeoCovid, a gente sai de 139 casos acumulados em 31 de dezembro de 2020 para 1.023 em 1º de abril, né? Agora. Então, vocês, né, da comunidade, fazem alguma associação em relação ao aumento de casos da Covid com as atividades de mineração, com as atividades do agronegócio ou não? Como vocês enxergam isso? Olha, com certeza tem relação esse número de casos, viu? Porque há uns 20 dias atrás, a comunidade de Mocó estava a comunidade toda infectada. E assim, o pessoal de lá vai só até a cidade de Abaíra, vai ali no banco, vai no mercado, e Abaíra não estava tendo caso nessa, há 20 dias atrás, né? E aí teve um caso de um moço, né? De um rapaz de fora que fica viajando, né? Que trabalha na mina. E ele chegou a óbito, né? Ele morreu com Covid. E nisso começou os casos. Trabalhadores, né? E moradores do Mocó, pessoas que moram no Mocó, que trabalhava na mina, começou a testar positivo. E com isso, todas as famílias. Então, todas as famílias que estavam com Covid no Mocó, tinha uma pessoa que trabalhava lá na mina. E aí pegou e levou para a comunidade. Se não fosse isso, ninguém teria sido infectado com Covid. Aí agora o pessoal já está melhor do Mocó, né? Conversei com eles ontem, conversei hoje, o pessoal já está melhor. Teve esse surto de 20 dias para cá e até semana passada tinha umas pessoas ainda se recuperando. Só que aí, essa semana, o surto já está em outra comunidade, que é a comunidade aqui vizinha do Rio de Contas. E tem muita gente do Rio de Contas que trabalha na mina. Então, ó, o pessoal que vem de fora trabalhar na mina, eles ficam viajando e eles não têm nenhuma restrição. Tem decreto estadual, tem decreto municipal, mas para o pessoal que trabalha na mina, esses decretos aí não servem para nada. Porque eles circulam livremente pela cidade de Piatã, uns com máscara, outros sem máscara. Eles são alienígenas, são pessoas de outros planetas, né? Porque eles circulam normalmente pela cidade. Um outro dia eu fui em Piatã almoçar, o restaurante estava assim, de funcionários da mina, funcionários de fora, que vai para a cidade grande. Ele se contamina lá e traz para cá. Então, esse seu resultado tem tudo a ver, tem toda a relação. E hoje, a comunidade do Rio de Contas que está com surto de Covid, por conta dos trabalhadores, né? E na mina, acho que morreu umas três pessoas de fora. Vieram contaminados, ficaram doentes e morreram. E acabaram passando também essa doença para as comunidades aqui. Não é tão divulgado assim, né? Porque de alguma forma eles querem que isso fique aqui, né? Mas é o que acontece. Consegui responder? Sim, claro. E por ser uma área, por exemplo, quilombola, como é que está a situação do plano de vacinação? Aí, que são 39 famílias, né? A comunidade quilombola. Sim, a vacinação já começou, né? A primeira dose todo mundo já tomou. Aí tem a segunda dose, tem uma parte que vai tomar acho que dia 29 de junho, e uma outra parte vai tomar 16 de julho. Bom, queria pedir para a professora doutora também, Neuzaí, para complementar isso, né, essa relação das atividades de agronegócio, atividades de mineração também, com o aumento de incidência da Covid-19, e que vai além de Piatã, né, mas em outras regiões também, que passam por uma contextualização até similar. Sim, Kisla. Obviamente, eu vou comentar pelo que a gente conhece de evidências de uma forma geral. Eu não conheço especificamente os casos de Piatã, né? A gente não fez nenhum estudo assim para explorar a situação, mas pelo que foi colocado aqui pela Vanúzia, a gente, né, facilmente pode pensar que o controle da pandemia ela estava sendo feito exatamente por medidas não farmacológicas.
Então, medidas não farmacológicas é o quê? Distanciamento social, né? Não aglomeração, a higienização das mãos e o uso de máscara. Isso foi o tratamento no mundo inteiro, né? No mundo inteiro foi feito dessa forma, medida não farmacológica, até chegar a vacina, porque a gente sabe que tratamento, não existe tratamento para a COVID, né? Existe como você monitorar os sintomas e tratar especificamente sintomas decorrentes da COVID, mas não existe tratamento para o vírus. Então, quando a gente vê uma situação dessa, onde decretos municipais, né, restringiram a circulação, e aí você não vê uma obediência nessa circulação, expondo uma população, isso é uma coisa muito grave. Né? Isso é uma desobediência, isso é um atentado à saúde pública. Porque quando se faz, quando se desobedece esses decretos, por que está tendo fiscalização? Por que, que, né, acontece tudo isso? Porque são normas que precisam ser cumpridas. Então, a gente vê uma situação dessa, né, onde o vírus ele tem um alto poder de espalhamento, onde esse contato, ele culmina mesmo na contaminação, e aí você vê isso ilustrado com os casos que ocorreram na comunidade. Então, assim, uma comunidade como essa, que vive isolada, ela, né, dificilmente se contaminaria, dificilmente, né, chegaria numa situação dessa. Então, é uma exposição, e aí a gente pode pensar, inclusive, quando eu quero comentar a questão, assim, de estudos e de evidências, a questão da poluição do ar também, ela deixa mais vulnerável a entrada do vírus no organismo, né? Porque uma vez que a pessoa está exposta à poluição, o organismo fica ali, com suas defesas comprometidas, né? Ele fica num estado pró-inflamatório, em decorrência de estar tentando se defender, né, daqueles agentes estranhos ali que estão tentando entrar. Então, a gente diz que o organismo fica em estado pró-inflamatório, e isso aumenta a possibilidade de entrar vírus, bactérias, né, e outras agentes de uma forma geral no organismo. Então, já tem estudos mostrando que locais onde tem uma poluição mais elevada, existe um risco aumentado de contrair a COVID-19, né, chegando, né, então isso, aí tem risco também para fumantes, tem risco mais aumentado para fumantes, e a poluição do ar é uma correlação direta, já foi feito estudos tanto agregado de cidades, como estudos individuais, né, avaliando casos mais individuais de exposição à poluição do ar. Além disso, o próprio vírus, a gente já sabe também que ele fica nas partículas por algum tempo. Então, ele pega carona ali, né? Ele não fica... Aquela coisa que a gente pensava que a transmissão era só por gotículas de saliva, né, entre uma pessoa e outra, não. Se a pessoa estiver sem máscara, estiver contaminada sem máscara e num ambiente fechado, dali a pessoa que entrar depois, até 12 horas pode encontrar o vírus ali no ar, nas partículas ultrafinas que existem no ar. Então, você não está nem vendo, tá respirando, a pessoa já saiu dali há algum tempo. Se a pessoa não estava usando máscara, né, deixou o vírus ali, ficou nas partículas. E claro que isso também, se tem uma quantidade muito grande de poluição na área e vírus circulando, esses vírus vão circular nessas partículas também. E aí eles vão caminhando mundo afora, né? Então, é uma situação que, né, a gente pode comentar aí pelas evidências que já existem, apesar de não conhecer os números específicos de Piatã. Bom, a Promajor Ri já está respondendo o chat. Então, eu acho que como a
A gente já tem mais ou menos 1h30 de live, a gente já pode ir se encaminhando para as considerações finais, né? Para a gente concluir a live de hoje. É, gostaria de agradecer mais uma vez por vocês estarem aqui com a gente presente. É, passo para vocês fazerem as considerações finais de vocês e logo depois a gente fazer o encerramento do programa. Então, sugiro começar por Neuzaí, que já está com o microfone aberto, e depois a gente passa para a Vanusa. Uhum. É, deixa eu colocar uma questão aqui que a Brígida traz e que eu acho que deve acompanhar as nossas despedidas, as nossas reflexões de despedida. Né? É, um pouco do que Neuzaí acabou de falar, né? Piatã, Tá e o Bocaina e o Mocó não são um problema isolado. Ele é um fragmento do mesmo problema que se replica em todos... em todos os lugares, não só no Brasil, inclusive, né, ligados ao próprio processo de desenvolvimento humano e as escolhas que foram feitas, quaisquer que sejam. Mas Brígida coloca uma reflexão poderosa, mesmo que inicialmente voltada exclusivamente para o fato de que está havendo uma expansão para a Serra do Atalho e que tende a alcançar a Palmeira de Núbia, que eu queria que você, antes de desligar, Vanusa, que você já está sacudindo a cabeça, senão que você sabe do que ela está falando, eu queria que você comentasse essa questão e você fizesse a seguinte reflexão, né? O que, que a gente pode fazer para evitar e impedir? Ou como começar direito, de forma correta, desde o início? É, se vocês tiverem alguma reflexão sobre isso, porque... é, a meu ver, essa é uma resposta gigante, uma resposta muito difícil, inclusive, né, para que a gente possa dar. É bom a gente lembrar o seguinte, né, como Neuzaí falou, nós precisamos de água, nós precisamos de ar, a nossa civilização precisa de ferro. A gente pode dizer, aqui não, aqui é mais importante isso do que aquilo, mas a nossa civilização precisa de ferro. Tudo que a gente tem hoje, toda a civilização é baseada em petróleo, em ferro e em sílica. Não tem como correr, a gente pode até nem pensar, mas se você tiver uma casa, você precisa dessas três coisas. Se você tiver um barraco, você precisa dessas três coisas. Se você não tiver nada, mas dormir, em qualquer lugar que você durma, na rua, no meio do caminho, você vai ter sempre essas três coisas por perto de você. Tá? Mesmo que a gente não saiba, existe em tudo ao redor da gente. Existe o batom que está na minha boca, o óculos que está no meu rosto, nas paredes que estão atrás de mim, na roupa que eu visto. Em tudo que a gente tem aqui, existem essas três coisas. Existe um processo de convivência a ser discutido. Né? E é aí que mora a dificuldade e a reflexão que a gente tem que fazer e que a Brígida pede que a gente faça, né? O que é que a gente pode fazer para, pelo menos, começar direito, de forma correta, e se é que é possível fazer isso nesse micromundo, já que a gente tem condições, pode construir, a partir daqui, uma luta que faz a pressão suficiente para, nesse pequeno micromundo que estamos aqui discutindo, refletirmos. Uhum. Né? Vanúzia, você que está sabendo do que a Brígida está falando. Antes, começando a se despedir, explica. Eu vou falar primeiro para a Vanúzia, ou não? Tu faz, aí vocês decidem. Desculpa. Na verdade, assim, fazendo esse encaminhamento, né, de finalização, e com a reflexão que você traz, Marjorie, realmente a gente precisa repensar o papel de cada um. O que a gente tem discutido agora nesse modelo de recuperação saudável pós-pandemia é exatamente o papel de cada um. Né? Existem modelos, guidelines aí internacionais falando que... porque sempre pergunto, e aí, o que fazer? Né? O que, que a gente pode fazer? Não, eu posso fazer uma coisa, você pode fazer outra, o outro pode fazer outra, né? Nós temos papéis diferentes na sociedade, né? Temos papel em comum de cidadão, todos somos
todos somos cidadãos e temos esse papel comum, mas a gente também tem um papel de que posição de fala que a gente está, né? Então, a gente precisa utilizar esses papéis de forma coerente. Então, existe o papel crucial da comunidade, que é oprimida e que precisa demonstrar essa opressão. Só ele que é oprimido pode demonstrar essa opressão. É importante que a comunidade se manifeste, é importante que os setores eles se responsabilizem, né, em termos assim, pesquisa precisa se envolver, se engajar nessa situação, trazendo dados de diversas óticas, seja da questão mais técnica, da questão mais social, de considerar, de considerar a importância, né, social e a preservação desses povos, né, dessas comunidades locais. Então, isso é importante. E é importante os gestores se colocarem nos seus papéis, né, de tomadores de decisão e saber que isso é uma responsabilidade, né? O setor privado, a gente não precisa nem mencionar, que é o opressor, no caso, né? O opressor, e que precisa entender também o papel dele de obediência à questão da regulamentação que existe. Então, são vários papéis que precisam ser colocados em ação e precisa ser despertado o papel de cada um. Então, isso parte para uma questão de educação também, de aumentar a percepção de risco, é entender que esse resgate da ancestralidade, isso é importante, a questão da soberania e de, né, assim, a gente precisa discutir questões que são básicas de direito, né? Então, assim, essa reflexão minha foi um ponto de partida para uma nova discussão, mas eu acho que é isso, né? Eu acho que a gente precisa estar de mãos dadas, cada um com seu papel, entendendo a sua responsabilidade. E como cidadão, entender que todos nós devemos mudar, devemos entender que estamos nessa mudança de paradigma e mudar também os nossos hábitos e as nossas atitudes. Então é isso. Muito obrigada pela oportunidade, agradeço a todos que estão acompanhando. Quero mandar um abraço para todos os meus conterrâneos, minha família, e dizer que eu estou com muita saudade de todo mundo e sou muito solidária com o que vocês estão vivendo e que também, de certa forma, está repercutindo aqui também, tá? Um abraço e obrigada. Muito agradecida, Neuzaí. Sabe as palavras, é isso mesmo. A gente tem que chamar para reflexão, né? Qual que é o meu papel, né? Falando aqui da Brígida, o que a Brígida estava falando é sobre uma comunidade aqui chamada Palmeirinha, que também está no olho dos mineradores, né? E assim, o município de Piatã inteiro está mapeado, inteiro. Não só pela Brasil Aero, tem outras empresas também de olho. Então, é uma preocupação aqui nossa, viu? E foi, acho que semana passada, que um morador dessa comunidade de Palmeirinha entrou em contato com a gente, assim, meio desesperado, pedindo ajuda, falando que tinha uma empresa lá fazendo pesquisa e que ele estava muito preocupado. E a gente também está preocupado com o que pode acontecer com o futuro de Piatã, né? E, Majorri, muito obrigada. Obrigada, meninas, viu, pelo espaço, pela conversa, pelo debate. Aprendi muito aqui com vocês. Eu sempre falo com a Catarina, cada encontro é um aprendizado. Muito agradecida, viu? Kícila, você quer falar antes de mim? Eu ia fechar, a senhora pode falar, que aí depois eu fecho. Então, tá. Então tá, primeiro Neuzaí, muito grata por trazer a questão da mudança de paradigma, que é uma questão colocada com várias pessoas, a necessidade da gente pensar o que é desenvolvimento, né, e para que o desenvolvimento,
atendendo aqui, né, a questão da saúde enquanto um complexo, né, tanto que a pandemia já virou sindemia exatamente por isso, né, se a gente não mexer de forma geral, vai ser muito difícil. E assim, obrigada, Vanúzia, por trazer com tanta veemência, ter representado, estar representando a Bocaina e o Mocó de uma forma forte, de uma forma clara, transparente, destemida, né, juntando forças. Que bom que hoje nós temos mais alguém que nos aí, junto conosco nesse processo, junto com todos que estão assistindo, na verdade, também, né? Juntando esforços e dando as mãos na tentativa de buscar caminhos, tá? Só por uma para poder, Brígida, ficar com bem impressão de que eu estou sendo... Ela disse que eu podia estar sendo... conivente, né? Então, deixa eu deixar isso forte para vocês ficarem com bem certeza de que eu não sou conivente, mas eu tenho que dizer determinadas coisas que não são agradáveis de ouvir, né? Toda a Chapada Diamantina está mapeada há muito tempo. Toda a Chapada Diamantina está solicitada para pesquisa mineral há muito tempo. Por quê? Porque é uma área de mineração dentro do país. Ponto. Isso não significa que vai se sair fazendo buraco em toda a Chapada Diamantina. Isso também não significa que todos os lugares vão ser cobertos como se um quadrado daqueles de pesquisa fosse um hectare plantado. A plantação ocupa todo o espaço que ela solicita. A mineração não faz isso. Não porque ela não queira ou porque ela queira, porque não tem. Ela tem que seguir determinados padrões que ela não tem extensão nem dispersão suficiente. E aí a gente precisa entender isso direito para a gente falar a língua daqueles que estão do outro lado. Para que essa língua possa ser entendida do jeito que a gente quer e não do jeito que eles querem. E quando eu digo eles, eu estou dizendo assim, a comunidade de Mocó e Bocaina quer uma determinada coisa. E a mineração pode querer outra. Se a gente não souber exatamente o que a gente está falando, eles levam, porque eles falam uma língua mais acessível ou de maior acesso a determinados patamares. E a gente, como não sabe o que está sendo falado, acaba perdendo a oportunidade. E todo mundo aqui sabe, né? Eu já disse que a legislação brasileira é fantástica, mas ela também é fantástica em pessoas que interpretam. E se eu não sei fazer isso, eu geralmente apanho de graça. Não porque eu não tenha razão, não porque a lei não esteja do meu lado, mas porque nem sempre o que é legal é o justo. E se eu não sei colocar... O justo não se coloca, se coloca o legal de quem sabe interpretar aquelas palavrinhas ali. E as pessoas realmente, Ana Carolina, as pessoas mudam a lei, o legislativo muda a lei, o judiciário muda a lei, e você fica perdido, porque a interpretação pertence a uns. Então, assim, a gente tem a obrigação de, pelo menos, saber o básico. E eu juro, eu já prometi isso a Bocaina e Mocó e eu vou fazer. Vocês vão entender que procedimento é esse, o que significa cada uma dessas, dessas autorizações, dessas licenças, para que a gente não possa sofrer uma volta nesse processo. Né? Eu tenho certeza que sofrer uma volta é um negócio que a gente conhece. Né? Sofrer uma volta é uma palavra usual, né? E que é a mesma coisa de dizer assim, a gente tem que tomar cuidado porque, e aí vocês vão me perdoar dizer isso, porque toda Chapada Diamantina está para mineração. Gente, não é assim, tá? Não é assim. Não é mesmo, tá?
nessa hora, a gente não pode comparar duas atividades e interpretar como a gente vê. Então, o que eu vejo plantar, que cobre toda uma área extensa e que não tem nenhum lugar que não esteja plantado, não funciona assim. É capaz da mineração ser um lugarzinho só, mas vai afundar. Ou ela vai percorrer, tá? Vai acontecer. E se eu não sei argumentar, ou se eu não consigo ter clareza de como isso funciona, eu perco na hora que eu encontro com as pessoas que sabem usar as palavras difíceis e convencer a lei. Porque é um convencimento. A gente não tem lei explícita o suficiente para não poder haver tergiversação, e a gente sabe disso, né? Eu queria me despedir assim, dizer que estamos juntos, estamos buscando formas de dialogar, formas de conseguir resolver o problema, e continuaremos do lado, que a gente precisa de muita luta, de muita agregação. E a prática de deixar correr, de esperar um pouco, de deixar para lá mais um pouquinho, de não responder no tempo, é uma prática de desgaste para que a gente perca a unidade que Vanúzia estava dizendo tão brilhantemente agora. Né? As pessoas vão cansando. Nós estamos naturalizando mortes. Nós estamos enchendo restaurantes. Nós não estamos nem pensando mais nisso. Oh, que pena. Aqui do lado alguém morreu. Oh, que pena. Aqui do lado alguém morreu. Mas a gente, de verdade, anda naturalizando e se tornando insensível. Se a gente consegue ser insensível a 475 mil mortos, imagina o grau de rápido cansaço que a gente pode ter num embate desses. Então, precisamos nos dar as mãos. Quando um cansar, o outro levanta. Né? Quando um desistir, o outro segura, porque aquele que desistiu vai descansar e volta, se ele souber que tem para onde ele voltar na luta. Então, eu queria convidar todos a gente manter essa unidade. Não está ameaçado apenas Bocaina e Mocó, está ameaçado todo o planeta. A gente começa com Bocaina e Mocó, a gente começa com a APA, Marimbus, Iraquara e o seu conselho, que não se consolida e que vai levar uma rasteira se não prestar atenção. A gente se preocupa com as outras estruturas, mas a gente também tem que se preocupar de se fazer representar e ser representado por nós mesmos nos lugares onde a gente precisa lutar. Então, eu quero, com isso, não só agradecer, mas parabenizar. E aí você vai me desculpar, Neuzaí, mas eu vou parabenizar ela mesmo. Né? Em especial a Vanúzia, pela coragem de se tornar representante. E convidar todos que nos ouvem, a todos que discutem, que tenham coragem de se tornar representantes. Porque na hora que a gente for representante, a gente não só vai compreender coisas que a gente não compreende hoje, como a gente vai poder discutir a mudança de paradigma. Mas enquanto a gente ficar só aqui e não se fizer representar nos espaços de decisão, nada muda. Se é difícil estando lá mudar, estando só aqui, é mais difícil ainda, tá? Então, eu desejo a todos uma boa noite. Cansei. Vai, Kiu, é você. Bom, boa noite a todos que nos acompanham. O próximo Papo Covid não vai acontecer nas vésperas do São João, dia 23, como eu acho que a professora Majorie já conversou no início da live, né? A gente vem no dia 30, com o professor Jaime Amorim, que estaria conosco hoje, mas que vai abordar um pouco sobre a sua pesquisa mais para frente. E até lá. Boa noite, bom dia, boa tarde a todos que nos escutam. Tchau, tchau.